Eu vou ao vivo com o Israel Espíndola porque o Israel tem informações para gente agora sobre o toque de recolher. Israel Espíndola, toque de recolher não existe mais em Três Lagoas, é isso? Mais uma vez, bom dia para você. Mais uma vez, bom dia, Ana, bom dia a todos. Pois é, Ana. Foi publicado no Diário Oficial do Município de Três Lagoas, né? O fim do toque de recolher aqui em Três Lagoas. Até ontem ainda existia a restrição no horário de circulação das pessoas, das duas da manhã até às cinco horas. Mas a partir de hoje chega ao fim o toque de recolher e a partir de hoje está liberada então a circulação de pessoas no âmbito do município em qualquer horário do dia e da noite. Ainda de acordo com esse novo decreto também fica igualmente revogadas todas as disposições do horário de funcionamento do comércio, né, que está liberado também para trabalhar aí em qualquer horário do período. Bom, durante a pandemia a gente sabia que havia essas restrições e aí a prefeitura de Três Lagoas então decretou o fim do toque de recolher. Mas é importante as pessoas entenderem que é apenas o fim do toque de recolher. Os protocolos de biossegurança ainda continuam vigentes e serão cobrados, ou seja, não aglomeração ainda continua aí proibido essa aglomeração de pessoas. Os bares e restaurantes ainda devem atender aí a, a, os seus clientes com distanciamento, né? e cobrar aí o uso da máscara e principalmente a utilização do álcool em gel, viu, Ana? Então, a partir de hoje, aqui em Três Lagoas, não tem mais o toque de recolher. É o Espíndola, e por falar em toque de recolher, a gente sabe que o fim do toque de recolher deve-se né, à redução dos casos de Covid, com essa vacinação é, que está atingindo o um número maior de pessoas. E por falar em Covid, Israel Espíndola, como que está a situação em Três Lagoas? Ontem foi divulgado mais um boletim epidemiológico, quantos novos casos registrados? Bom, nesta quarta-feira foram registrados aí 10 novos casos confirmados de Covid-19. E Ana, o mês de setembro, é, vem aí uma ótima notícia: o mês de setembro não registrou nenhum óbito em decorrência aí à Covid-19. Ou seja, graças a Deus já estamos aí há 16 dias sem precisar noticiar aí um óbito decorrente a Covid-19. E olha só Ana, lá no Hospital Auxiliadora, né, que é o nosso hospital que está cuidando dessas pessoas, apenas cinco, sete pessoas estavam hospitalizadas, sendo cinco positivas para a Covid-19 e duas em observação. Conforme já foi noticiado aqui mesmo no RCN Notícias, a UPA deixa de ser aí o hospital de campanha. E volta a atender aí a sua normalidade, os casos de saúde, os casos de, de, de acidentes, né? Ou seja, a UPA voltando a ser ao seu atendimento normal. E por falar em Covid, Ana, vamos aproveitar para falar também da vacinação. Três Lagoas já aplicou 146.514 doses. Primeira dose: 90.910 segunda dose 46.494 dose única 8.350 e atenção que desde ontem né até sexta-feira tem campanha de vacinação então vamos lá hoje adolescente é, continua né adolescentes de 12 a 17 anos nas unidades de saúde devem procurar aí a central de saúde para receber aí a dose da vacina na verdade Ana eu só, só aqui dá uma reformulada hoje a primeira dose é para todos com acima de 12 anos as, os adolescentes de 12 a 16 anos devem procurar aí as unidades de saúde ou a central de imunização com todos os documentos para receber a primeira dose e também acompanhado de um responsável de 12 a 16 Acompanhado de um responsável. Os locais, como eu já disse, na central de imunização, das 14 às 18h e qualquer unidade de saúde das 8 às 13 horas. Vou repetir. Hoje, todos acima de 12 anos para receber a primeira dose. Os adolescentes, acompanhados de um responsável, munidos de documentos em todas as unidades de saúde, das 8 horas da manhã até as 13 e na central de imunização a partir das 14 até as 18 horas. Segunda dose para quem tomou a CoronaVac há mais de 15 dias. Mesmo esquema nas unidades de saúde de manhã e na central de imunização à tarde. A Pfizer para quem tomou a primeira dose da Pfizer até o dia 2 de agosto e a AstraZeneca para quem tomou a dose da AstraZeneca até 1º de julho. No caso da AstraZeneca, Ana, as pessoas que foram imunizar, que receberam aí a primeira dose da AstraZeneca, elas serão, é, receberão a segunda dose agora da Pfizer, de acordo aí com a, a orientação médica. Então pode ficar tranquilo, você tomou a, a dose da AstraZeneca, vai receber a segunda dose da Pfizer. E olha só, terceira dose para os idosos com mais de 60 anos. Que receberam a segunda dose há mais de quatro meses. Então, se você idoso com mais de 60 anos, pode procurar as unidades de saúde, munidos dos seus documentos ou a central para receber a terceira dose. E também a terceira dose para pessoas imunossuprimidas que receberam a segunda dose há mais de 28 dias. Então, essa campanha de imunização começou ontem, quarta-feira e vai até sexta-feira. Atenção. Começou ontem na quarta e vai até sexta-feira. Então hoje é o segundo dia desta campanha para que você possa receber ou a primeira dose, ou a segunda dose e no caso dos idosos e pessoas imunossuprimidas, receber a terceira dose. Só para reforçar, unidades de saúde das 8 às 13 e na central de imunização que fica na biblioteca municipal, bem próximo da Lagoa Maior, das 14 até às 18 horas. Ana